que você quer? Mata-se também. Round 1. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Vamos acabar com isso agora. KO. Final round. Fight. O que você quer? Mata-se também. Round 1. Fight. Thank you.
4. Fight. You lose. 楽しませてもらったよ。 Round 4. Fight.
待たせたね。 Round 1 Fight Round 1 Fight
Round three. Fight. You win.